aquecer os meninos, mas bora aquecer os meninos, Jans. Primeiro. Ziu Arena Mix. MR Multimarcas. Fala, meus amigos. E aí, beleza? Tranquilidade. Mostrando só o carro um pouquinho e andando com ele. Eu tô um pouco gripado, mas desculpando a voz aí. Vou parar ali no posto pra abastecer e olha a gasolina que tem. Nada. Já tô com medo de faltar essa bagaça. Parar no posto ali. E vocês saem comigo aí ouvindo o sonzinho aí. O som ficou bacana, cara. O som ficou bacana. Depois eu mostro pra vocês aí o som. E aí vocês ficam comigo. E muito obrigado pelos inscritos aí. E aí esse cara é escroto. Tá desculpando aí, tava ouvindo aí. E aí a gente segue com o vídeo. Obrigado, meu amigo. Beleza? Belezão? Coloque R$50, aditivada. É. Sobre aditivo, pode comprar qualquer um dos dois, tá? Tranquilo? Muito bom. Valeu, moral. Valeu, querido. Valeu, irmão. Beleza, valeu. Bom dia aí pra você.
Vamos embora, né? Sai por aqui, pelo cantinho, né, velho? Ninguém bater em mim. Oh, sinto. Sinto muito. Eita, sinto dos meus pecados. Agora tem combustível. É a Mercedes. Olha o peugeotzinho ali e a Mercedes. Galera, fica com Deus, forte abraço, fui.